Você quer queimar gordura, principalmente do abdômen, e ter um corpo todo definido? Então conheça o DMAX 60, a maneira mais eficaz para derreter gordura localizada e definir o seu corpo em apenas 8 semanas, bem aí na sua casa. Pegou, viu? Olha como que eu saí da aula. Criado pelo super treinador Igor Oliveira, o DMAX 60 utiliza uma metodologia exclusiva baseada na PEM, a pré-exaustão muscular. Essa estratégia que eu uso para secar e ficar com o corpo todo definido, sem perder mil horas com cardio. Acelera e desce mais. A aula é curta, você treina e nem vê o tempo passar. Você quer queimar gordura e ter o corpo todo definido? Não precisa mais perder horas do dia na academia fazendo cardio e muito menos gastar com suplementos caros para ter resultado. Uma aula do DMAX 60 é mais eficiente e completa do que qualquer aula de academia que você já tenha feito. Bora, vem comigo, eu te motivo até o final, vem! Vem, dá pra acelerar isso aí. A aula é diferente de tudo que eu já fiz. Prepare-se pra perder gordura abdominal e finalmente ter um corpo definido. É só me seguir, mais simples que isso não tem. Vem comigo, bora, mais acelerado. Mais acelerado. Vem, vem mais acelerado. Acelera isso aí. Se quer resultado, então você está no lugar certo. Vem comigo. Continua. E agora é a sua vez de ter resultado. Então acesse demax60.com.br ou clique no botão para começar.